Oke okay guys, kita lanjut ke game kedua ya. Antara RRQ Akira melawan dari Bigetron Sons. Match point buat Bigetron Sons guys ya. Kalau mereka menang lagi, selesai sudah guys. Gue berharap sih RRQ menang coy. Biar ada game ketiga ya. Time amarelo e verde jogando do lado do time vermelho. Buzizo iluminado hoje tá por aqui fazendo a vez. King por sua vez tá do outro lado lá, não tá acertando muito hoje o King, hein? Vai ter que mudar aí a composição mental para poder acertar. Eu espero que eles façam jogo à altura, porque isso aqui é final da Snapdragon Pro Series, quinta temporada também essa temporada maravilhosa que está acontecendo aqui no nosso Brasil. Vaguin tá por ali já com a informação do nosso querido Sindra para trazer informação também do Buzizo. Blink, tipis banget. Buzizo entrou muito bem, conseguiu gastar por ali os seus recursos. Olha o Vaguinho pra pagar na conta, por aqui tem o King, o Buzizo desistiu. Consegue o Vaguinho se reposicionar, não gastou flash, hein? Simplesmente driblou ali a equipe da Big Tron, da RQ, e conseguiu voltar sem gastar flash. É, rapaziada, ainda assim, nossa, bom flash. O Vaguinho agressivo demais e não correu ainda, por mais que uma luta gigantesca dessa tenha acontecido, não teve abate, porém, acabou perdendo alguns recursos que são importantes. Teve flash do Vaguinho e, ainda assim, flash tanto do Blink quanto do Mano Sagan, que para uma tartaruga é muito importante. Santai dulu, guys. Santai. Nine, calm dulu. Exatamente. Tá por ali por enquanto. Beleza, Moskop lawan klubnya Agus. Ali do lado do Golden, do caranguejo necrófago, né? Caranguejo necrófago é o caranguejinho ali que tem o ouro em cima. Vamos ver como é que vai ser aqui o lado inferior do mapa. Ali a troca justa dos dois. Gusta Lagusta, como sempre, jogando embaixo da torre, na tranquilidade. Ele vai utilizando ali o caranguejo necrófago pra manter os seus stacks em dias. Ele vai lá, dá um tapinha, volta, só pra manter estacado aí, que você vê. Turtle pertama disso. Ele precisa disso pra ter aqueles stacks de velocidade de ataque que a gente tanto conhece. E agora a gente vê a equipe da REQ. Olha o King. Boa, King chegou atrasado. O Zizio acabou pegando no caçar. Bem jogado por ele. Agora sim, guarda do coração diretamente pra cima do King, que já gastou a primeira habilidade. O poder da já tá forçado por ali, não tem muito o que fazer. O Zizio gasta o recurso ali do giro pesado e se reposiciona pra baixo da torre. Conseguiu sair. Final de jornada pra 3, boss. Mas gastou recurso, vai perder pro Upa. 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 Itu Seigen. Tolongin Seigen, woi. Itu Seigen. Astaga. Vem jogando por aqui o Blink, conseguiu pegar a eliminação. Gregat banget, ini baru menit 2 loh, woi. Wala, gak dapetin buff birunya juga ya, aduh. Porque o primeiro kill foi nas mãos do Blink, Henrique CB. E ainda assim, né? Lembra que a gente falou daquela diferença entre ser agressivo e não ser com o Moskov? Tekashi? Exatamente, olha só. O Sintra vai pra cima. E aí o Tekashi sai machucado dali. Upa mostrou muita qualidade. Ele mandou a lança e foi, meu amigo. Só simplesmente foi e desferiu um dano em muita gente ali. Acabou pegando 3 assistências de 3 participações de jogo, CB. Exato, seria melhor se ele pegasse, obviamente, essas 3 eliminações, mas ainda assim, sendo assistência, pra ele tá ótimo. O problema, o Gusta foi esperto, já que ele não podia fazer nada, ele só puxou a wave o mais rápido que ele podia e continuou a quebrar esse escudo de energia. E com esse escudo de energia, ele farmou muito dinheiro também. Exatamente, muita grana no bolso aí. Desferido os 251k de gold a mais. Aliás, pouca coisa, né? Em 3 minutos de jogo não dá pra ser muito efetivo. Mas tivemos partidas entre as duas equipes que tava 1000 e pouco, 2000 com 3, 4 minutos de jogo. Então, jogo bem equilibrado. 3 abates a 2, Bigtron Sons levando a melhor, ganhando já a primeira partida da série. E aí já fez uma tartaruga, tá bem positiva a Bigtron. Buzizo tá jogando mais solto, hein, CB? Exato, e foi-se da corrosão diretamente nas mãos do Akashi. Está aproveitando demais o poder, o Akashi agora, que dessa vez não morrendo duas vezes na lane, já tá conseguindo ao menos conseguir trocar ali com o Mano Tekashi e poder ajudar a sua equipe. Agora, mais um objetivo, lembrando que a primeira tartaruga já estava nas mãos da Big Tron e agora a segunda, eles já estão perto desse covil, porém o King também se apresenta e por acaso não conseguiu roubar a primeira. E agora, tá a fim de repente trocar na segunda, Blink. Blink. Fazendo a proximidade pra cima do Blink, King virou na fight e deixou a tartaruga de lado, spin, foi pra cima. Yang dapet, Faguin tumbang lagi. Aduh, yah, Buzizio, guys. Garantiu o Buzizio no caçar, sai de lá correndo porque tá sendo abatido. O Blink vai pra cima dele, desistiu, Henrique CB. Aduh, King. Para e não continua. O King fica ali sozinho, foi cobrado. Tadi kalau Araki dapetin turtle, gak apa-apa, guys. Gak dapet, guys, soalnya, guys. Aduh. Waduh, ente guys, ente guys, ente santai ya. Mais, e que lance
lança foi essa? Olha essa lança do menino Super Upa e, meu Deus, ele não para. Ele já conseguiu 4 assistências e já tem um abate fora, né? Essa energia inteira que já foi de saco, não tem o que fazer. Já consegue mais uma torre aí pra sua equipe. Farma demais, já tá abrindo aí mais e mais vantagem. Muita vantagem agora nas mãos da BTR. 1.303 é o número de farm positiva a mais. Olha só, entra por aqui final de zona. Diretamente para cima do Tekashi, zona de penalidade aplicada, ele vai sendo cobrado. Fica por ali, lança a destruição novamente, passou no meio do caminho, não encontrou ninguém, vai tendo chegando o Buziz agora para tentar o giro pesado. Ele afasta por ali as equipes, vai tentou manter a proximidade. Gustavo Augusta pega o abate para cima do Tekashi. Vai batendo em retirada, Super Upa, porque pode ser penalizado. Ele vira na fight, ainda tá sobrando sozinho. Vem por ali com a ligação. O guarda do coração não estava disponível, Super Upa fica sozinho. O King vai tentar buscar forma de tartaruga, girando, vai ser efetividade. Bom, sai de lá respirando por aparelho. Bom, abrica, guys. Agora sim, o Cinda vem pra cima do King. Olangada, retrilo, boss, King. Gastou ali, é só lá. O início, o Segen, mas não completou o ultimate, porque o King conseguiu sair com tranquilidade, hein, CB? Ele tava bem, ainda assim, já tava vendo que ele estava... Mas ainda vou tentar esquecer. Porta-cura, então seria muita loucura da parte dele já querer usar a ultimate e perder aí metade do seu potencial inteiro de escudo, né, e as regenerações futuras. Então logo, já viu que ele ia sair tranquilo, já preferiu aí deixar e guardar essa ultimate. Mas fora isso, ainda assim, Super Upa tá crescendo, é um momento em que o Syndra também já tá aí, 3/0. Os caras estão muito bem nesse jogo, enquanto a gente vê no máximo o Gusta que acabou pegando 2 kills aqui e tava tudo bem. Olha só, bem, o Brink se posicionou errado, Buxa, ali vai sendo cobrado, agora sim, vira no Valodit, vamos ver como é que vai funcionar ali. Nesse momento o Super Upa pega o abate pra cima dele, vira na parte, de uma pesada aplicada pelo Buzizo, o Segen consegue abate pra cima do Vaguinho, vai sobrando sozinho, Super Upa pra cima do Tekashi, o Super Upa consegue pegar o abate na tartaruga de longe. Aí, ambil aja guys, itu kalau kena nama aduh mah, alah dibegal gitu guys konsepnya. Blizzin buat buset. Alah gus, aduh. Wah gila guys ini sumpah lah Begitron jadi gila gini. Ngide dari mana guys mereka guys gelo. Bisa kalau di final kayak gini RRQ loh guys yang mendominasi guys. Tapi ya apakah ini akhir era dari RRQ cuy. Deles, quem sabe agora é assim que emplaca pra quebrar a hegemonia, pra trazer de novo um novo nome pro cenário. Tá cedo ainda, 7 abates a 6. Ui, Super Upa, ui. Super Upa tá sozinho por ali, guarda do coração, tá diretamente pra cima dele. Foi buscar lá atrás, eu sou você do Syndra. Vai utilizando também sua ultimate. Ajuda o amiguinho a fugir porque tava complicado, Henrique CB. Sorte, viu? Sorte dele, porque o posicionamento ali ia pecar bastante. A RQ poderia voltar, mas ainda assim. Ui, Akashi. Agora, nossa. Olha o Akashi. Akashi sozinho, parece que caiu. Fair play. Fair play. Paus. Fair play. Parabéns, RRQ Akira. Muito okay. Bom. Legal. Muito legal, parabéns. Sini lá, ya. Beleza. Okay. Que legal, que legal. Nah, kasih biar balik dulu guys ya. Soalnya Pak itu guys ada error dia tadi ya. Parabéns aí RRQ Akira. Parabéns aí a direção da RRQ, coach, todo mundo que tá positivo aí, lecionando para essa galera que de fato fizeram um bom trabalho de casa aí agora demonstrando um show à parte. Lança da destruição já acertada no Segen ali. Uma coisa é o Akashi, outra coisa é o Super Upa, né? Então vamos lá. Partida na tela para vocês. 8 minutos e 30 segundos de jogo. 7 abates para Big Tom, 6 abates para RRQ que precisa sair dessa zona de desconforto que tá virando agora, querido. Exato, concordo completamente. Ainda assim, a gente vê que lá o Segen recebeu aquela lança, mas ainda assim faz aquele trabalho que a gente já conhece de Angela. Espera apenas a Wave chegar, vai causar aquele dano ali e tal, pra ajudar um pouco mais da Wave a levar, né, por natureza, e depois trabalhar bem de olho nessa ult pra poder jogar com o seu time. Que até agora, muitas ultimates foram apenas no brincão, né? A gente não viu mais aquela ultimate em cima do King, que era tão impactante, né? E agora sim, tá feito. Tempo corrido das mãos do Segen, lembrando que a itemização que acabou mudando, né? O tempo corrido agora garantindo 2 tipos de defesa, tanto física quanto mágicas, né? As resistências, por assim dizer, mas ainda assim mantendo o mesmo papel dentro do jogo, que é, cada vez com uma eliminação assistência, reduzir o tempo da sua ultimate. Exatamente, vem por aqui agora o Tekashi tentando abrir ali com a primeira habilidade esse recurso da moita, né, pra pegar informação. Viu que não tinha ninguém por ali, por enquanto a caixa já voltou, agora sim tá 100%, o King tá sendo focado por ali pelo Syndra, mas ainda tranquilo, né, tranquilo, só basta a rotação, o Lorde está disponível, vai ser resetado muitas vezes aí até que de fato tome um atitude pra de fato finalizá-lo. Por aqui o Akashi vai fazendo aquela aproximação, o Buzizo também tá por ali focado, o Vaguinho e companhia. Do outro lado temos o Tekashi trocando diretamente com o Syndra aqui, ele mostrando que tá ali, que tá vivo no jogo, que tá vindo pra cima. Eles vão agredindo aquele Lorde, provavelmente
provavelmente ouvindo um a cal do outro ali, pedindo a puxada pra trazer o Lorde mais pra próximo no covil. Hein, você vê, momento tenso aí pra equipe da RQ. Precisa desse Lorde pra voltar pro jogo. É assim pras duas equipes, né? Você sabe que a Big Tron tá na frente, mas eles ainda assim estão respeitando, porque o Lorde não começou, né? O Lorde ainda está aí, mais ou menos, sendo avistado pra lá, pra cá, e ainda assim, né, não tem aí um alvo fixo. Enquanto a gente vê agora o Gusta indo lá farmar essa wave no mid, né? A gente sabe que a Angela não precisa necessariamente de um farm dentro do jogo, ela só trabalha de outras formas. E aí, a gente vê agora o Upa, que pode acertar uma lança. Acertou. O Buzizo acertou a lança, mas foi diretamente pra cima do King. O Buzizo entrou na frente ali, protegeu o Syndra. Na hora que o King foi pular, ele se jogou na frente, o Akai ali do nosso querido Buzizo se jogou na frente e tirou ali o engage do King pra cima do Syndra, que poderia ser talvez um bom engage ali. Olha só, o Syndra foi buscar o ultimate diretamente do Blink ali pra trazer essa informação, um pouco mais de dano, pra trocar mais ali, né, dano no meio do mapa. Vamos ver como é que vai ser o Vaguinho. A identificação foi feita por ali, o Lorde tá sendo resonado, ainda tá sendo resetado, ele não tá sendo finalizado, mas ainda... Eles vão pra cima do final de zona. Agora sim, o embáscara da invisibilidade utilizada. É bucheta, Kashi. Tira por ali a zona de penalidade. Vaguinho vai tentando dano massivo, mas é obrigado a recuperar. Mais uma vez, Buzizo. Itu ledakannya pun enggak sanggup lah, guys. Mas o King finaliza. O Vaguinho foi de vala por ali. Agus, por lá, tenta pegar Gusta lá, Gusta caiu. Gusta lá, Gusta matou. Ah, itu tembus dua lah, guys. Aduh. Aduh, maniac anjing. Aduh, gelo bro. Ini super upa, ini benar-benar super, guys ya. Gelo, guys. Wah, mereka pengen fokus Lord aja ya, guys ya. Padahal tuh kalau Lordnya dibiarin 30 detik jadi level 2, guys. Gila sih, guys ya. Ini kenapa ya, guys ya? Raknya jadi kayak gini, guys. Herman banget dah gua, guys. Gak kayak biasanya, bos. Apa emang udah berubahnya patch, jadi gameplay mereka ikutan berubah gitu ya, guys ya? Waduh. Acertou, ya udah. No momento exato, pulou e não parou de simplesmente clicar pra frente, amigão. Ele destruiu essa teamfight e aí aproveita muito. E ainda assim, é pra comemorar. Já é um Lorde a mais pra eles, um 7/0/5. Ele com a itemização praticamente completa. Falta um item. Exatamente, simplesmente Super Upa fazendo a partida acontecer positivamente pro lado deles. 12 abates a 9, 2 minutos 22 segundos de partida. Big Tron Sons 4K de farm a mais contra a RRQ Akira sofrendo pra defender esse momento, CB. O Lorde, não sei se deu depois dos 2 minutos, eu precisava rever isso aí porque acabei perdendo o time aqui de jogo, CB. Deve ter sido de 12, hein? Mas vai lá, exatamente, bem vindo caminhando, não era, era o Lorde aprimorado, mas vem causando dano. Na torre tá sendo destruída, o sonho da BTR, eles não querem saber de parar por ali e pra quebrar a hegemonia que vem trazendo a RRQ. O pesado destacado pro segundo Tekashi, parece o momento da Big Tron, eles vão pra cima do sonho. E pela primeira vez que a RRQ parece estar perdida numa final, Big Tron se coloca... Mereka pengen pengen langsung end sih, guys, guys, gak kena. Mereka pengen langsung end, cuy. Waduh, GG, guys. Ente ya, guys ya. Kekalahan pertama kali, guys. Pertama kali gue lihat RRQ dikalahkan kayak gini, guys ya. Gelo. Congratulations lah BG Tron Sons ya, guys ya. Gila, juara dari Latam, cuy. Gelo. Enggak cuma Brazil, guys ya. Latam juga, guys, ini Latin Amerika ya. Oke lah, kita lanjut ke match selanjutnya, guys ya. Nunggu ESL jalan lagi, guys. Habis sama ya. Bye bye.